Vocês já viram essa floresta? Eu estou numa floresta de calicarpa, mais conhecido cientificamente como Calicarpa nudiflora. Essa planta é uma planta exótica, tem aproximadamente de 7 a 10 metros, é uma planta perene, ou seja, ela não perde as folhas durante o ano todo, né? E dá uma florada muito bonita. Vem aqui comigo, dá só uma olhadinha. A flor ela começa esbranquiçada, vai ficando em tons de roxo lilás e depois se abre, com um perfume extremamente cheiroso e também com um fruto que atrai avifaunas. Uma curiosidade muito importante dessa planta é que ela tem polinização cruzada, ou seja, ela precisa de dois indivíduos diferentes para que aconteça a fecundação. Então pense nisso, se for levar, não leve só uma. Aqui são alguns exemplos dos modelos, né, de tamanhos que nós temos, uma planta com mais ou menos 1,5 m e uma planta já com 1,80 m. Se você gostou dessa espécie também, não perca a oportunidade, entre em contato com a gente.